No zap. Essa gracinha aqui tá Macacão. espertinha. Só quer ser porque tá chique em apartamento de luxo, né? Rapaz, essa gracinha não tem Mas nunca jeito. largo de ser pobre. Olha aqui. Vou pra rua. Ah, viu? Nunca larga a pobreza. Apartamento de luxo, rapaz. Tô Minha muito amiga, se você mole. olha só para onde as redes sociais nos levaram. Mostra aí. Ei, gracinha, tá aqui. Mostra aqui o caça de bala. Ah, Caça sim, de boiou. bala se escondendo. A mesinha ali. Rapaz, deixa eu mostrar aqui um pouco. A gracinha fica mais pra cá. Comer café ainda agora há pouco. Comer rica Aí, daqui a pouco. ó, gente, como tá chique, ó, gracinha. Rapaz, esse apartamento aqui, meu irmão. Olha, gente, deixa eu cuidar pra Que vocês. apartamento, O gente. centro de Curitiba, Fica mais chama pra lá pra mostrar Sul. os prédios aqui na frente aqui do centro de Curitiba. Vamos E lá, para onde gatinha. as plataformas levou os travessos do metrô? Olha só, dá um te... olha pra vocês aí. Isso aqui é o centro de Curitiba. Viu, gente? Aonde a Gracinha está hospedada aqui no Agora melhor deixa eu dizer para vocês uma coisa melhor. apartamento. Uma garrafinha vazia de água aqui com whey, três bananas. A pobreza nunca sai de cima de mim. Eu vou pra rua e lá onde der a fome, eu. Valeu, gatinho. Beijo. Beijo.